Fama. Vazão, fama. Ô, banho, mandou. É. Pô, ficou eu, cara. Ah, vamos banhar. Dá uma banhada, ficou. Minha banhada de óculos dá, vadio, hein, mulher? Eu sou na maneira que ganhei o meu guinanho do dinheiro que é. Lá no fio que eu me ganhei um dinheiro mais que mulher. Tá sendo mal.